falhou. Falhou tudo aqui. E aí, gurizada, como é que vocês estão? Tranquilo com o esquilo suave na nave de boa na lagoa, porque é o seguinte... Não sei o que eu ia falar pra vocês, mas é o seguinte, ó. Tô aqui no Tigrinho, nosso querido, nosso amável, nosso pilantra, jaguara, lazarento. Você pode pensar que o nosso amor pelo Tigrinho é tipo... Pincher. Sabe, meio amor, meio ódio, meio catastrófico. Mas é isso, né, cara? Nós fala mal desse bolota aí, mas nós sempre tá aqui, não é mesmo? Pois bem, ó, Tigrão mostrando pra que veio tapar jogo ele hoje, então, gurizada. Vale lembrar que isso aqui é pra maior de 18 anos, tá, ó. Não seja um vacilão, tenha responsabilidade. Não joga aquilo que você não possa jogar, gurizada. Pelo amor de Deus, isso aqui é um entretenimento, isso aqui é um jogo. Pare de ser besta, tá? Não esqueça de estar me seguindo aí também, ó. No Instagram. Então, é isso aí. Tudo que você precisa saber... Tá nos comentários fixados, tudo tem no Terrigan, tudo mais. Vamos que vamos. Enfim, sem enrolação, porque aqui a gente vai ter que forrar, rapaziada. Tamo nos minutão interessante. Minutão que, mano, vem quente, tá? Hoje eu vou mostrar pra vocês que você que fica jogando igual um tongo, velho. E é por isso que você só toma bambu atrás de bambu. Se você não sabe o que é bambu ainda, pelo menos você já se acostumou de tomar tanto bambu. É isso. Então, vambora, tá? Vambora. Todo minutão sagrado aqui. Se ele não entregar nesses minutão aqui, eu vou picar a mula. E não vem com esses papos furados aí, que é... É esse papo mesmo que você acabou de querer digitar aí. Eu sei que você quis digitar aí. Então, larga a mão de ser besta. Vamos no modo turbo aqui mesmo. Um pouquinho, tá? Queria esticar um pouco no modo turbo aqui, não deu bom. Então vamos ver se no minuto 8 ele vai querer fazer alguma coisa pra gente aqui. Olha, esbuga aí o zóio e não soltou. Isso aqui a gente tem que ficar um pouco alerta. Por que alerta, gurizada? Porque ele não quis, né? Então se ele não quis, às vezes tá tramando algo. Se tá tramando algo aí, meu consagrado, meu nobre, meu parceirão. Pô, bem que tu podia fazer a boa, né, Tigrão? Largar a mão de ser tongo, velho, aí. E tratar de soltar uma cartinha boa, para, porque eu tô com pressentimento que ele quer lançar uma laranja, cara. Não sei, gurizada. Tô aplicando a escadinha bem aplicada aqui, mas eu tô com um leve e pequeno pressentimento que esse jaguar, ele tá aprontando algo. E esse aprontamento dele tá com cara de ser laranja, mano. Não, ou eu não sei, velho. Às vezes eu fico pensando que esse tigre é meio tonto. Ou ele acha que a gente é tonto, né? Alguma coisa assim. Ah, rapaziada, ele não vai querer liberar. Não, se ele já esbugaiou tanta vez assim, ele não quer. Ah, soltou, ele quis. Ele quis no... Ah, não, mas ele não quer. Essa aqui não fecha. Essa é infechável. Infechável, não fecha. Viu? Falei. É, não fecha. Não, tem coisa assim que a gente sabe que vai fechar. E tem bagulho assim que não... Fecha, mano. E essa é uma que não fecha, velho. Não, não tem o que você faça. Ela não vai fechar. Ó! Pega a escadinha escadância, rapaziada. A escadinha escadância aqui no Tigrão. Vamos que vamos. Subindo espertamente com as conexões. Se você não entendeu. Então você vai ter que voltar e tentar entender aqui o Brago Knight. Bom, o Tigrão ele não quis liberar ali, né, gurizada? Eu quero pegar uma cartinha dele ainda. Então eu vou fuçar aqui, porque estamos no minuto zero. E agora eu vou ter que esticar no turbo. Por que que eu vou esticar no turbo um pouquinho aqui? Porque eu quero que ele libera a forra. Eu quero que ele libera essa cartinha. Ele tem que liberar essa cartinha pra mim, mano. Ele tem que liberar. Vamos ver se ele vai liberar no minuto zero. Apesar que aqui é meio maluquice, né? Porque se ele não quis liberar ali... Não é agora que ele vai querer liberar essa cartinha pra mim. Então vamos ver aqui se ele vai querer soltar a marvada. Se ele vai soltar a marvada pra nós. Vai nada, é um pilantra mesmo. Tô falando, mano, o Tigrão ele tá muito pilantra ultimamente. Ele tá muito pilantra, cara. Ele podia soltar a marvada agora aqui pra mim. Mas ele não quer, mano. Se ele não quer, não tem o que fazer.
Eu tô em busca da cartinha aqui. Tô em busca dela. Ele não vai querer soltar. Soltou! Não, nem ferrando! Sei que vocês vão achar que é zoeira. Eu sei que tem gente já escrevendo aí. Mas sabe o que vocês fazem? Me segue lá no Insta. Então, me segue lá no Insta. Me segue lá. Au. Me segue agora! Porque isso aqui eu vou estar colocando no bolso, tá? Isso aqui eu vou estar colocando no bolso. No bolso do Lei Papito. É isso. É isso. Pra quem duvida, é assim que eu faço. Coloco no bolso sem choro nenhum. Mas, ó, vai seguindo a saga, ó. Segue as cenas aí do próximo vídeo aí, que a gente vai continuar com isso aqui, ó, tá? Mais um vídeo aí, provavelmente, beleza? Aí sim você vai ver quanto a gente vai pôr no bolso, fechou? É, tá duvidando? Me segue lá, parei, me segue lá então. É isso aí, tamo junto, tchau e obrigado.